Porque de qualquer maneira, o pessoal da Polícia Federal vem, mas eles vão pedir reforço à Polícia Militar. Isso aí a gente já sabe, aí já sou acostumado a participar desses eventos. E quando eles têm pouco homem, eles pedem reforço à Polícia Militar. Simplesmente isso. A gente está esperando, a qualquer momento eles podem ligar para mim para dar informação. Agora a gente tem que ficar entre alerta. E vim, eles vêm. Eles estão com a liminar na mão. Eles não estão respeitando o relatório, né, que foi publicado no Diário Oficial, porque o relatório saiu no dia 21. E o juiz, por irresponsabilidade dele, deu uma decisão favorável à usina antes de sair o relatório da terra da gente. Então vamos esperar. Naquela época aqui não era cidade, aqui tinha assim mais ou menos umas 60, 70 casas de índios, viu? Nem Rio Tinto era cidade ainda, Rio Tinto na cidade era Mamanguape. E só mata e o índio pescando e caçando, e pronto. E já rolava a história que isso aqui é do índio, isso aqui é do índio. Mas isso aqui é do índio, mas não era para dizer não, para o acompanha Rio Tinto não saber nem que se falava índio. Que falar sobre essa era o caranguejo, né? Aí o caranguejo acabou, a usina destruiu. Parei, delegado. Alô? Diga, delegado. Você já... Não, eu liguei pro delegado e ele disse que não era policial federal, e agora ele confirmou que é. E do jeito que os índios ficaram amedrontados, né? Porque um policial federal chegar, se identificar e na mesma hora ele puxar a arma para o índio, isso não deve acontecer. Aí ele falou, eu sou da federal e nós vamos passar, eu digo, só passa aqui com a ordem do cacique. Ele falou, nós vamos passar, não foi? Aí eu falei, ele não passa não. Eu me aproximei de uns 4 a 5 metros, ele foi e sacou uma arma, uma pistola. Pistola? Foi. Foi? Puxou a arma e estragou a arma e botou em cima de mim. Me perguntando quem era eu, digo, eu sou um índio. Ele disse, mas eu sou um federal, você vai deixar ele passar? Eu digo, vamos deixar ele passar, você passar. Ele tirou o coqueiro no meio do caminho, aí ele olhou pra ele e disse que a gente tava armado. Foi, pediu uma espingarda. Não queria não, com a pistola na mão, prontando pra gente. Que eu quero a espingarda. Eu digo, que espingarda? Eu digo, caça aí, ó. E ele com a pistola na mão. Não tirou não, nem abaixou. Aí quando foi assim, entrou, abriu a mala, abriu assim a porta do carro e puxou um capuz. Uma touca. Uma touca, assim, que nem um capuz, né? Aí puxou assim, botou assim na mão, assim, e ficou com ela apontando pra gente, assim. Você é muito folgado. Eu digo, eu não sou folgado. O jeito que eu sou folgado, eu não sei também. Porque a gente não se arma aqui. Aí tava tudo assim, sem camisa. Ele falou, eu sou da federal assim, falou, vou até falar com o juiz. Vamos trocar agora ideia com o juiz, pro juiz vir aqui com vocês. Eu falei até assim, eu digo, pode vir. Aqui nem o juiz passa aqui, eu falei. A gente da hora que tem aqui não passa carro nenhum. Aí falou, mas vou buscar o juiz agora, vou trocar ideia com o juiz. Eu digo, pode ir. Nem você, nem juiz passa aqui não. Aí ele com a pistola na mão, ele não tirou. Então aguarda aí que eu vou chamar a liderança para conversar com vocês. Na hora que eu vim para chamar a liderança, ele quando viu os caciques vindo, né, o pessoal, subindo aí, ele foi fora. Correu. Potiguara, marcação cerrada. Em todas as direções divisadas vemos guerras de baixa intensidade. Povos indígenas, camponeses sem terra, pescadores sem mar e todas as vanguardas socioambientais são as frentes de batalha. O extermínio programado dessas frentes vanguardistas é o ponto central dessas guerras. Instâncias econômicas, políticas e jurídicas se articulam contra os grupos sociais
que passam do discurso à prática na mudança da realidade. Da invasão europeia, passando pelos fiascos da independência brasileira e proclamação da república, golpe militar, até a redemocratização, Sarney, Collor, FHC e Lula. Os quilombos dos Palmares, os canudos, as guerras dos bárbaros, as confederações dos tamoios se acumulam. Insurgências e contra-insurgências na longa noite dos 500 anos. O que é isso que chamamos de Estado Nacional? Liderança mundial entre os países em desenvolvimento? Por que o nosso desenvolvimento sustentável é insustentável para tantos e diferentes povos? Por que esses povos, para existir e exercer sua cidadania, são obrigados a adotar táticas de resistência guerrilheira? Por que não podem simplesmente continuar vivendo segundo suas próprias escolhas? Estariam fadados a sucumbir chutando ponta de lança que ninguém pode chutar? Por que autonomia ainda é uma palavra desprovida de sentido real? Satã, é essa a sua terra? Ele teve um contato diretamente em Brasília e estão tentando revogar, liminar, via o Supremo Tribunal Federal. Já estão trabalhando em cima disso e talvez a Polícia Federal não venha hoje. E pode acontecer essa liminar ser revogada. Para a gente é uma boa, porque a FUNAI era quem devia ter feito isso, os procuradores da FUNAI. E eles não fizeram. Não sei por que eles não fizeram. Então agora, o pessoal está tentando fazer essa revogação via o Supremo Tribunal Federal. É um telefonema que eu recebi agora há pouco. O juiz foi infeliz quando ele fez aquela liminar. Sem ter o relatório, né, da identificação da área indígena, ele... Infelizmente, tem uma liminar favorável aqui aos usineiros. Vamos nos segurar, primeiramente, em Deus e pedir que essas autoridades trabalhem pela gente.